Pindis, Exina, Subanacula Subana, Vincis ou Titan, Dimanche de Ufleiro, Soirée do Doiwa, no Alfa Feta é aniversário do Guri, Kutimene Sister Tabara, Subala Aniversário, Kutimene Samarok Sofia Zen, Subala Bazeia, Zahra Kenjiman, Subala Bazeia, Erra o Escaparena, porque Pindis Parena, vem o Force, in the AFM you best, Sansa you best, Feeling you best. Não sou o pai da minha carreira. Devo morrer. O ir na boa amplaça. A ver com o parente. Não, surpresa. Sama parente. O que não sou a rebobo mom.